Vamos fazer esse exercício aqui da página 332? É para combinar as potências na forma de um produto que envolva potências. Tá, então esse primeiro aqui, 3 ao quadrado vezes 3 à quarta, eu vou escrever assim. 3 ao quadrado mais 3 à quarta, eu vou escrever 3 ao quadrado vezes 3 ao quadrado, tá certo? Porque 3 ao quadrado vezes 3 ao quadrado dá 3 à quarta. Então, olha só, eu fiz aparecer esse outro termo. Essa é a regra a ser seguida nesse tipo de problema. Você vai tentar fazer aparecer num termo o outro termo multiplicado por alguém. Então, eu tenho aqui 3 ao quadrado, eu fiz aparecer 3 ao quadrado aqui também. Então, a gente pode reescrever isso aqui como 3 ao quadrado multiplicado por 1 mais 3 ao quadrado. Ou seja, isso aqui vai dar 3 ao quadrado vezes 3 ao quadrado é 9, 9 mais 1, 10. Então, 3 ao quadrado vezes 10. Eu fiquei, como o problema pediu, na forma de um produto que envolva potências. A gente tem que transformar em produto, porque muitas vezes isso aqui é usado depois para fazer uma simplificação. Isso aqui pode fazer parte de uma expressão, e para a gente poder simplificar numa fração, tem que transformar em produto. E a soma não dá para a gente simplificar com ninguém. Vamos ver esse outro aqui, ó. 10 ao cubo mais 5 ao cubo. Então, quem é que eu vou fazer aparecer aqui? Vou tentar fazer aparecer 5 ao cubo aqui. 10 ao cubo mais 5 ao cubo, eu vou transformar esse 10 em 2 vezes 5. 2 vezes 5. E a gente sabe que 2 vezes 5 ao cubo é a mesma coisa que 2 ao cubo vezes 5 ao cubo. Aqui eu já tinha 5 ao cubo. Então, eu fiz aparecer 5 ao cubo aqui para ficar igual o que estava aqui. Então, posso reescrever essa expressão assim. 5 ao cubo multiplicado por 2 ao cubo, que é 8, mais 1. Né? Então, 2 ao cubo, que é 8, vezes 5 ao cubo, mais 1 vezes 5 ao cubo. Isso aqui vai dar 9 vezes 5 ao cubo. Pronto, virou um produto. É o que o problema estava pedindo, um produto que envolva potências. Então, isso aqui dá 9 vezes 5 ao cubo. Para terminar, esse outro aqui, 10 ao cubo menos 10 ao quadrado. Então, eu vou reescrever o 10 ao cubo assim, é 10 ao quadrado vezes 10. Então, reescrevi o 10 ao cubo dessa forma, menos 10 ao quadrado. Então, eu fiz aparecer 10 ao quadrado, que é a mesma coisa que a gente tinha aqui. Então, posso reescrever essa expressão assim, 10 ao quadrado multiplicado por 10 menos 1. Ou seja, isso aqui vai dar 9 vezes 10 ao quadrado. Então, consegui transformar essa diferença de potências num produto que envolva uma potência. Bom, temos aqui uma outra operação com potências que a gente tem que saber fazer, que é a potência da potência. O que seria, por exemplo, 3 elevado à quarta, tudo isso elevado à quinta? Isso aqui é a mesma coisa que 3 à quarta vezes 3 à quarta vezes 3 à quarta vezes 3 à quarta vezes 3 à quarta. Então, quantas vezes apareceu o fator 3 à quarta aqui? 5 vezes, porque ele está elevado à quinta. Agora, se a gente for colocar isso aqui numa potência de 3, seria 3 elevado a quem? Aqui eu tenho 4 fatores 3, né? Isso aqui, 3 à quarta, é 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3. Aparece 4 vezes. Então, vai aparecer 4 vezes o fator 3 aqui, 4 aqui, 4 aqui, 4 aqui, 4 aqui. Ao todo, ele vai aparecer quantas vezes? 20. Que é 4 vezes 5. Então, essa é a fórmula geral para a gente calcular a potência de uma potência. Se você tem a elevado a x, e eu quero elevar isso aqui à potência y, isso aqui vai dar a elevado a x vezes y. Então, elevar uma potência a uma outra potência, como é que a gente faz? A gente mantém a mesma base e a gente multiplica os expoentes. Tem que saber todas essas regrinhas, senão você não vai conseguir resolver as expressões. Então, essa aqui é a fórmula geral, a potência de uma potência. A gente repete a base e multiplica os expoentes. Vamos fazer uns exemplos aqui? 3 à quarta elevado ao quadrado. Isso aqui vai dar 3 elevado a quem? A 8. 5 ao quadrado elevado ao cubo. Isso aqui vai dar 5 elevado a quem? A sexta, né? Que é 2 vezes 3.
Isso, aqui está errado, tá? Esse 4 não era para estar aqui, não. Fugitivo. 2 à sétima elevado ao quadrado. Isso aqui vai dar 2 elevado a 14. Então, eu repeti a base e multipliquei os expoentes. Vamos fazer esse exercício aqui da página 333 e escrever a potência 4 à sétima vezes 9 ao cubo vezes 15 ao quadrado, tudo isso elevado ao quadrado. Ele quer que isso aqui seja escrito na forma de um produto de potências de fatores primos. Fatores primos, só pode aparecer fator ou base 2, 3, 5, 7 e assim por diante. Então, como é que a gente pode escrever isso? Não pode aparecer base 7, nem base 9, nem base 15. Tem que transformar todo mundo aí em fatores primos, né? Então, por exemplo, 4 à sétima. Quem é 4? 4 é 2 ao quadrado. Só que ele está elevado à sétima. 9 é 3 ao quadrado. Só que ele está elevado ao cubo. E 15 é quem? É 3 vezes 5. Só que ele está elevado ao quadrado. E tudo isso aqui eu quero que seja ainda elevado ao quadrado. Tá? Então a única coisa que eu fiz aqui foi trocar o 4 por 2 ao quadrado, trocar o 9 por 3 ao quadrado e trocar o 15 por 3 vezes 5. Agora a gente já pode resolver isso, porque isso aqui é potência de uma potência, né? Isso aqui vai ser 2 elevado a quem? 2 elevado a 14. Isso aqui vai ser 3 elevado a quem? 3 elevado à sexta, né? Eu multiplico os expoentes, 3 à sexta. Isso aqui, eu estou elevando um produto a uma potência. Como é que se faz isso? Para a gente elevar um produto a uma potência, a gente eleva o primeiro termo à potência e eleva o segundo termo também à potência. Ah, tudo bem. E todo mundo aqui vai ter que ser ainda elevado ao quadrado quando eu terminar. Agora eu vou juntar os. Vou juntar as potências de mesma base. A gente tem aqui o 2, tem mais algum 2 aqui? Não. Então o 2 vai ficar sozinho, 2 a 14. O 3, eu tenho aqui 3 à sexta e 3 ao quadrado. O que que é isso aqui? Isso aqui é uma multiplicação de potências de mesma base. Como que a gente faz isso? Eu repito a base e eu somo os expoentes. Então vai ficar 3 à oitava. E o 5 ao quadrado eu repito aqui. E agora eu quero tudo isso aqui elevado ao quadrado. Como é que eu vou fazer isso aqui? Quando a gente está elevando um produto a uma potência, é só a gente elevar cada fator a essa potência. Então isso aqui vai dar 2 a 14 ao quadrado. 2 a 14 ao quadrado vai dar 2 a 28. Né? Eu repito a base e multiplico os expoentes. Aqui, 3 a oitava elevado ao quadrado. Como é que eu faço isso? Repito a base e multiplico os expoentes. Vai dar 3 a 16. E finalmente, 5 ao quadrado. Como é que a gente faz isso? Repito a base e multiplico os expoentes. Então, essa é a resposta. Eu transformei essa expressão aqui usando um produto de potências de fatores primos. Está aqui. 2 elevado a 28 vezes 3 à 16ª vezes 5 à 4ª. Isso aqui a gente já viu quando falou em frações, né? Para a gente elevar uma fração a uma potência, a gente eleva o numerador e eleva o denominador. Quer dizer, aqui eu escrevi como fração, aqui eu escrevi como divisão, mas você sabe que uma fração é a mesma coisa que uma divisão, né? Então, se eu tiver a sobre b elevado a x, isso aqui é a elevado a x dividido por b elevado a x. Então, é potência de uma fração. Por exemplo, quem é 2 quintos ao cubo? Isso aqui é 2 ao cubo sobre 5 ao cubo. Então, eu elevo o numerador ao cubo e eu elevo o denominador ao cubo. Vamos então fazer uns exercícios sobre isso. Quanto é 3 vezes 5 ao quadrado? Como é que a gente faz isso? Se a gente quiser exprimir isso aqui na forma de um produto de potências, é um produto que eu estou levando uma potência. Então, eu elevo cada fator a essa potência. Isso aqui vai dar 3 ao quadrado vezes 5 ao quadrado. 5 vezes 7 elevado à quinta. Esse vai ficar 5 à quinta vezes 7 elevado à quinta. Aqui, 2 terços elevado à sétima potência. É a potência de uma fração. Como é que a gente faz isso? Eleva o numerador a essa potência e eleva o denominador a essa potência também. Aqui eu estou misturando produto e fração, né? Como é que a gente faz isso?
2 vezes 3 sobre 5 elevado ao quadrado. Eu vou elevar o numerador e elevar o denominador. Vou deixar já o denominador aqui, 5 ao quadrado. E o numerador, vou elevar ao quadrado, só que ele é um produto. Então, ele vai ser escrito assim, 2 ao quadrado vezes 3 ao quadrado. Mesma coisa esse outro aqui, só que esse aqui é o cubo, né? Então, isso aqui vai ficar o quê? 2 ao cubo sobre 7 ao cubo vezes 10 ao cubo. Isso aqui, pessoal, é um erro muito comum, tá? Eu tenho 2 elevado a 3 elevado a 5. O que que isso aqui significa? Será que isso aqui é 2 ao cubo, que é 8, que está elevado à quinta? Ou será que isso aqui é 2 elevado a 3 à quinta? Caramba, 3 à quinta vai dar um número bem grandinho, né? 3 à quinta vai dar 700 e... Caramba. 3 à quinta é 3 ao cubo vezes 3 ao quadrado, que é 27 vezes 9. Isso aqui vai dar 27 vezes 9. Ah, eu não decorei as quintas potências, não. 9 vezes 7, 63, meia dúzia. Ah, 243. Tudo bem, 243, é isso. Ou será, então, que isso aqui é 2 elevado a 243? É bem diferente, né? Então, olha só, convenciona-se que quando você tem uma potência em cima de outra potência, em cima de outra potência, você resolve as potências nesse sentido aqui. Essa é a regra de precedência quando você vai calcular potências. Então, isso aqui, na verdade, é isso aqui. Se eu quisesse escrever isso, eu teria que escrever dessa forma. Eu quero 2 ao cubo e esse resultado eu quero que seja elevado à quinta. Ah, nesse caso você tem que usar parênteses para falar que é tudo isso aqui que você está elevando à quinta, não é só o expoente 3, tá bom? Então cuidado aqui para não errar isso. Agora, para exercitar tudo isso que nós falamos aqui sobre essas operações com potências, vamos fazer esses exercícios aqui da página 335. Eu tenho aqui 2 ao cubo vezes 3 à quinta. Esse produto eu quero que seja elevado ao quadrado. Então, eu vou levar cada um aqui ao quadrado. E como é que a gente eleva uma potência ao quadrado? Repito a base e multiplico os expoentes. Esse aqui, então, vai ficar 2 elevado à sexta vezes 3 elevado à décima. Confere? Aqui vai ficar 3 elevado à nona vezes 5 elevado a 12. Esse aqui vai ficar 2 elevado a 20 vezes 7 elevado a 12. Né? É um produto, estou elevando a quarta, então eu vou elevar cada um desses à quarta e multiplicar. Só que elevar a quarta é isso, é elevar uma potência, você repete a base e multiplica os expoentes. Por isso que eu fiz aqui 5 vezes 4, 20 e 3 vezes 4, 12. Esse aqui vai dar o quê? 3 elevado a 5 vezes 10, 50, vezes 10 elevado a 2 vezes 10, 20. Aqui vamos ficar com 11 elevado a 45 vezes 13 elevado a 30. Tá doido? Isso aí deve dar um número grande a beça. Esse outro aqui, isso aqui vai dar 2 elevado a 4 vezes 8, que é 32, vezes 5 elevado a 3 vezes 8, que é 24, vezes 7 elevado a 40, que é 5 vezes 8. Esse vai dar 3 elevado a 15 vezes 5 à décima. Esse aqui vai dar 3 à oitava vezes 11 à décima. Esse vai dar 7 elevado a 15 vezes 10 elevado a nona. E esse vai dar 2 à sexta vezes 59 elevado a quarta. Olha, um problema sobre esse assunto aqui pode derrubar muita gente numa prova. Por exemplo, essa aqui tá fácil. Quem é maior, 2 elevado a quinta ou 2 elevado a sexta? Olha só, você tem um número. É um número maior que 1, né? Quanto mais você eleva ele a potências, mais ele aumenta. Então, quando você eleva um número a uma potência cada vez maior, esse número vai ficando maior.
Então, 2 à sexta é maior que 2 elevado à quinta. Então, para a gente comparar duas potências de mesma base, é só a gente olhar para os expoentes. Aquele que tiver o maior expoente ganha, vai ser o maior. E aqui, quem é maior, 4 elevado à décima ou 5 elevado à décima? Então, estamos comparando duas potências, só que elas têm o mesmo expoente, as bases são diferentes. Qual é que vai dar o maior resultado aqui? Elevar 4 à quinta ou 5 à quinta? Ah, é só você olhar para a base. Quem tiver a maior base ganha, já que o expoente é o mesmo. Então, comparar potências de mesma base ou potências de mesmo expoente é fácil. O expoente maior ganha e a base maior ganha. Agora, o problema é se você tiver expoentes diferentes e bases diferentes. Aí a gente tem que dar um jeito de converter para ficar ou com a mesma base ou com o mesmo expoente. Vamos ver daqui a pouco um problema que mostra como é que isso é feito. Olha, você já viu várias vezes isso aqui, potências de 10, né? 10 elevado a 0 é igual a 1. Claro, qualquer número elevado a 0 dá 1, menos o 0. 10 elevado a 1 dá 10, 10 ao quadrado é 100, 10 ao cubo é 1.000, 10 à quarta é 10.000, 10 à quinta é 100.000, 10 elevado a sexta é 1 milhão. E assim por diante, 10 elevado a nona é 1 bilhão, 10 elevado a décima é 10 bilhões. Então, essas são potências de 10. Elas são muito usadas na matemática, na engenharia, na física. Tem várias áreas de conhecimento que usam muito as potências de 10. Vamos ver aqui um exemplo de utilização de uma potência de 10. Por exemplo, calcular 3,25 vezes 10 a sexta. Como assim calcular? Já está calculado. Isso aí é um númerozinho tão simpático. 3,25 vezes 10 a sexta. É, mas eu quero um número só. Sem potência, sem nada. Sem ser assim uma multiplicação de duas partes. Então, eu vou fazer o seguinte. Isso aqui é um número decimal. Eu vou andar com a vírgula 6 casas para a direita. 3, 2, 5, já andei duas casas, ele deixou de ter vírgula, ficou inteiro, né? Já andei duas casas, já usei 2 aqui, agora eu tenho ainda mais 4 casas para andar. Então eu vou botar 4 zeros. Pronto, isso aqui então vai dar quanto? 3.250.000. 3.250.000 é a mesma coisa que 3,25 vezes 10 à sexta. Então, se você encontrar um número como esse, formado por um número decimal e vezes uma potência de 10, não se assuste. É só você transformar em número dessa forma. Vai andando para a direita com a vírgula e você vai chegar uma hora que vai deixar de ser um número decimal, vai virar um número inteiro e dali para frente tudo zero. Aqui é para fazer o contrário, exprimir esse valor como uma potência de 10. 4.500 pode ser escrito de várias formas, pode ser escrito assim, 45 vezes 10 elevado ao quadrado, né? 4.500 é 45 vezes 100, então pode ser escrito assim, ó. Ele está expresso como uma potência de 10. Ou se eu quisesse, podia escrever assim, ó, 4,5 vezes 10 ao cubo, é a mesma coisa. Ou 0,45 vezes 10 à quarta. Muito bem, vamos ver agora como é que a gente calcula a potência de um número decimal. Por exemplo, 0,1 ao quadrado. Isso aqui é igual a 0,01. Por que isso? Veja bem, a gente sempre tem que elevar o número que tem aqui. Então aqui temos que fazer 1 ao quadrado, 1 ao cubo, 1 ao cubo, 25 ao cubo. Só que a gente tem que ver a questão da vírgula. Quando a gente faz uma multiplicação, como é que a gente sabe o número de casas decimais? É só você ver os números que estão sendo multiplicados, ver quantas casas decimais cada um tem e aí a gente soma o número de casas decimais. Por exemplo, aqui é 0,1 vezes 0,1, então cada um tem uma casa decimal. Então, o produto vai ter que ter duas casas decimais. Então, a gente pode fazer isso aqui facilmente. O número de casas decimais do resultado vai ser igual ao número de casas decimais que tem aqui, multiplicado pelo expoente. Então, aqui nós temos uma casa, vão ficar duas casas ao todo. Então, o único mistério que tem ao fazermos a potência de um número decimal
é ver o número de casas decimais. O número de casas decimais do resultado vai ser igual ao número de casas decimais da base vezes o expoente. Então aqui nós temos uma casa decimal, vezes 2 vão ficar duas casas decimais. Aqui temos uma casa decimal, vezes 3 vão ficar três casas decimais. 0,001. Aqui nós temos duas casas decimais, 2 vezes 3 vão ficar 6 casas decimais. Então isso aqui vai dar 0,000001, né? O resultado é 1, 1 ao cubo é 1, só que vão ficar com 6 casas decimais. Esse aqui são duas casas decimais, 2 vezes 3 vão ficar 6 casas decimais. Então a gente tem que fazer 25 ao cubo. Que coisa trabalhosa. Isso aqui vai dar 15.625. Então, 15.625, só que isso vai ficar com 6 casas. Então, isso aqui vai ficar 0,015625. Vamos ver se está certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6 casas decimais. Esse aqui é para a gente efetuar as seguintes operações com potências e dar o resultado na forma de uma única potência quando possível. Muito bem, 0,5 elevado ao quadrado. 0,5 elevado ao quadrado vai ser 25. E colocamos quantas casas decimais? Duas casas decimais, que é uma casa. Vezes 2 são duas casas decimais. Então isso aqui dá 0,25. Podemos colocar isso aqui também de uma outra forma. 0,5 é 1/2. Então, na verdade, isso aqui é uma fração que está sendo elevada a uma potência. Então isso aqui vai dar 1 sobre 2 ao quadrado, que é igual a 1/4. Então todas essas formas aqui são iguais a 0,25. Essa outra aqui, 100 ao quadrado. Bom, 100 é 10 ao quadrado. Isso vai ficar elevado ao quadrado. Então, como é que a gente faz isso? Potência de uma potência. A gente repete a base e multiplica os expoentes, 10 à quarta. Aqui, nós temos 100 vezes 1.000. 100 vezes 1.000 é 10 elevado à quinta. Tudo isso vai ficar elevado ao quadrado. Então, isso aqui vai dar 10 elevado à décima. Né? Multiplicamos os expoentes aqui. 10 à sexta dividido por 10 ao quadrado. Então, divisão de potências de mesma base. A gente repete a base e subtrai os expoentes. Então, isso aqui vai ficar 10 à quarta. Aqui, multiplicação de potências de mesma base. Nós repetimos a base e somamos os expoentes. 10 elevado à décima. Continuando aqui, nós temos 3 vezes 10 ao quadrado. Tudo isso elevado ao cubo. Então, isso daqui é a potência de um produto, né? Então, a gente eleva o primeiro fator e eleva o segundo fator e multiplica tudo. Então, isso aqui vai ficar 3 ao cubo vezes 10 ao quadrado elevado ao cubo. Mais 10 elevado ao quadrado elevado ao cubo vai ficar 10 à sexta. Esse outro aqui seria interessante a gente primeiro fazer essa continha aqui. 0,2 vezes 0,5 vai dar 0,1. 0,1 elevado ao quadrado. Como é que a gente faz isso? 1 vezes 1 vai dar 1. E aí nós colocamos duas casas decimais, porque é uma casa vezes 2. São duas casas. Então isso aqui vai dar 0,01. 0,01 elevado à quinta. O resultado vai ser 1 e quantas casas decimais colocamos? 10 casas decimais, porque são duas casas decimais aqui, 2 vezes 5, 10. Então isso aqui vai dar 10 casas decimais. Caramba! 0,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 zeros. E mais esse 1 são 10 casas decimais ao todo. Aqui nós podemos fazer primeiro essa divisão. 0,4 dividido por 0,3 é a mesma coisa que 4 dividido por 3, ou seja, 4 terços. 4 terços elevado ao quadrado. Como é que a gente eleva uma fração a um expoente? Eleva o numerador, 4 ao quadrado, e eleva o denominador, 3 ao quadrado. Se quisermos, podemos colocar aqui, isso aqui vai dar 16 sobre 9.
O próximo, aqui também seria conveniente a gente fazer primeiro essa conta para depois elevar ao cubo, né? Então, 0,001 vezes 100, multiplicando por 100, isso aqui vai fazer com que essa vírgula ande para a direita. Quantas casas? Duas casas, porque aqui são dois zeros. Então, essa vírgula vai andar uma casa, duas casas. Vai ficar 0,1. Então, ficou 0,1 ao cubo. 0,1 ao cubo. Isso aqui vai dar 1 com quantas casas decimais? 3 casas decimais. 0,001. Está aqui, então, o resultado. Ah, isso aqui é um tipo de questão muito interessante. Qual é a relação que existe entre potência e divisibilidade? Olha, podem aparecer problemas assim. Calcule o resto da divisão por 9 de 13 ao quadrado. Olha, como o número é pequeno, a gente pode fazer isso aqui sem nem pensar em propriedades especiais. Podemos fazer 169, que é 13 ao quadrado, e aí calcular o resto da divisão por 9 disso aqui. Vamos dividir e ver qual é o resto da divisão por 9. 16 dividido por 9, isso aqui vai dar 1, resto 7, 79 por 9 vai dar 8 e resto 7. Então, o resto da divisão por 9 disso aqui é 7. Agora, é difícil quando nós temos números grandes. Olha só, vai elevar esse número todo aqui ao quadrado para depois dividir por 9? Dividir por 9 deu problema. O problema é elevar tudo isso aqui ao quadrado. Vai ser um trabalho muito grande. Então, quando a gente tem que fazer esse tipo de problema, a gente faz o seguinte, a gente pode trabalhar somente com os restos. Por exemplo, 3.472. Qual é o resto da divisão por 9? Resto da divisão por 9, você soma os algarismos e vê o resto da divisão por 9. Somando isso aqui, vai dar 7 mais 2, 9, eu não preciso colocar. 3 mais 4, 7. Então, esse número 3.472, ele deixa resto 7 ao ser dividido por 9. Como nós fazemos agora ele ao quadrado, 7 ao quadrado, 49, ele vai dar qual resto na divisão por 9? Vai deixar resto 4. Então, nós encontramos o resto da divisão de 3.472 ao quadrado por 9 sem fazer essa conta, só trabalhando com os restos. Olha esse outro aqui, esse outro vai dar um pouquinho de trabalho também. 13 elevado à 20ª potência, nem pense em fazer essa conta aqui, vai dar um número muito grande. Nem a calculadora consegue fazer, porque ela não tem número de dígitos suficiente para representar esse número aqui, é um número muito grande. Então, nós vamos fazer o seguinte, vamos trabalhar somente com os restos. O problema não pergunta quanto vale isso, ele quer saber somente o resto da divisão por 9. Então, veja bem. Vou pegar o 13. 13 deixa qual resto quando é dividido por 9? Resto, 1 mais 3, resto 4. Agora eu vou fazer 4 elevado a 20. Ah, na verdade, eu não preciso fazer 4 elevado a 20, que 4 elevado a 20 também é uma conta danada de grande. Eu vou fazer o seguinte. 4 elevado a 1 deixa qual resto ao ser dividido por 9? Deixa resto 4. E 4 ao quadrado? 4 ao quadrado é 16, né? É 16. O resto que ele vai deixar ao ser dividido por 9 vai ser 7. E 4 ao cubo? Ó, 4 ao cubo é 64. 64 deixa qual resto na divisão por 9? Resto 1. Agora vamos ver aqui. 4 à quarta. 4 elevado à quarta vai dar 256. 256 vai deixar qual resto na divisão por 9? Isso aqui vai dar 5 mais 6, 11. 11 mais 2, 13. 13, 1 mais 3, 4. Então, olha só o que aconteceu. Aqui deu resto 4. Aí depois deu 7, deu 1, aqui deu o resto 4 de novo. Quando a gente for fazer 4 elevado à quinta, não vou nem colocar aqui quanto vai dar isso. Bom, vai dar 1024. 1024 vai deixar qual resto? 4 mais 2, 6 mais 1, 7. Ó, 4
471, 471, vai repetindo. Então, esse 471 vai se repetindo. Então, quando a gente pega um número e vai elevando ele a várias potências crescentes, os restos da divisão por um certo número, no caso 9, eles vão se repetindo. Então, no caso aqui, vai repetir de 3 em 3. Então, o resto por 1 vai ser 4. O resto por de 2 elevado à quarta também vai ser. Então, o que eu tenho que fazer é pegar esse expoente aqui, dividido por 3, e pego o resto. 20 dividido por 3, isso aqui vai dar resto 2. Então, isso aqui seria, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá vendo? 2, você pegou o segundo. Então, o resto de 13 elevado a 20 vai ser esse mesmo resto aqui, ó, 7. Resto 7. E se você tivesse aqui um número enorme ao invés de 13, e um número enorme ao invés de 20, você ia fazer a mesma coisa.